acha mais flor. Vamos ver quem acha mais flor? Olha, eu achei já um. Tá quase 1 quilômetro, né? Atrás do fio. Olha que flor linda, Ana, roxa. Lá no meio, se fosse mais baixo, né? É. Maior. O Vanderlei ia liberar se falasse com o dono, mas daí não posso, eu esqueci. Não pegou, tinha pausado? Mas assim caminhar também é bom. Tanto, né? É hangar, acho que é. Engar macaco. Engar, né? Vou te será que não dá? Olha aqui, ó. Chupa, ó. Muito quente. Você tá queimado do sol. Mãe, Tá madura. Flor linda. melhor pegar, Evelyn, é muito bom. Não, não quero. Ah, então. Né? Hã? No verde a foto fica tão bonita, né? O mato da Praia Grossa. Céu azul. Que é isso? Não assisti. A filha ali. Que jeito é isso? Isso aqui não é brownie, será? Não, mas ele tem que voltar com o caulezinho, né? Ó, já temos. Não é longe. Não. Lá, praia lá. Ó, viu? A água, eu tô vendo a